De pé. Não, não. De pé. Pare. Vamos. Pare. Andem. Passa por aqui. Vai. Vamos de pé. De pé. Estou te mandando andar. Vamos de pé. Andem. Andem, vamos. Andem. De pé. Tem sido o fardo do meu povo resistir sob o punho de ferro de líderes impiedosos, desde que Nabucodonosor criou o deus pingente em Zambabion. Há aqueles entre nós que, embora nossos esforços venham sendo inúteis, tentaram trazer a paz para nossa terra devastada pela guerra. Mas trememos, pois está escrito que todo esse mal irá atrair os vaidosos para as garras de sua ambição. E o mundo inteiro nada mais será que o